Fala galera, bem-vindos a mais uma aula da série Houdini Node a Node. Eu sou o Thiago Laranjeira e na aula de hoje nós vamos falar sobre HDA, tá? HDA em português, em inglês seria ADA, que significa Houdini Digital Asset. Então, o Houdini Digital Asset é um arquivo, um formato de arquivo que é .hda, e esse formato de arquivo ele traz todo o proceduralismo do Houdini embutido dentro dele. Então, com o Digital Asset, ao invés do FBX ou o Alembic ou o OBJ, que você exporta para qualquer outro tipo de render ou game engine ou o que seja, com o HDA você consegue ter todo o proceduralismo que o Houdini tem, todos aqueles parâmetros para você mudar. Você não vai ter acesso ao gráfico, mas aos parâmetros você vai ter acesso e você consegue mudar esses parâmetros e gerar variações daquela arte, tá? Então hoje a gente vai fazer uma escada espiral. E essa escada espiral a gente vai salvar como um Houdini Digital Asset, né? Um ADA. E vamos lá, vamos botar a mão à obra. Então, a primeira coisa que eu vou fazer é criar um node de geometria. E vou chamar esse node de geometria de staircase, que é a escada espiral. E aqui dentro eu vou adicionar um node de box, tá? Uma caixa. Então, esse box, o que é que eu vou fazer com ele? Eu vou começar a definir o formato desse box. A gente vê logo aqui de cara que ele está no centro da grid, né? Ele está bem no ponto 000. E eu quero que ele esteja alinhado aqui com o canto inferior direito aqui da minha grade, tá? Ou, se eu olhar aqui desse ângulo, o canto superior direito, né? Onde tem a marcação de 1 e 1, tá? No gráfico aqui no plano cartesiano. Então, para eu fazer isso, eu vou copiar aqui os parâmetros, né? De x, y e z. Ao invés de eu copiar um por um aqui, tá? Ao invés de copiar cada campo aqui de parâmetro, eu posso copiar esse parâmetro direto daqui e colar aqui no centro, porque dessa forma o que vai acontecer é que ele já vai botar aqui o x, o y e o z corretamente, como tá esses três parâmetros aqui de cima. Só que eu tenho que dividir por 2 para que ele fique na metade da grid, tá? Então vamos lá, deixa eu dividir aqui por 2, pronto. E agora aqui o meu cubo está exatamente aqui no canto direito superior, tá? Então um aqui pro lado, um aqui pro lado e o ponto zero aqui embaixo. Agora eu vou usar um node de transform e vou conectar o box no transform. Só que esse box aqui eu vou chamar de base step, né? Degrau de base. E aqui o step size, que é o tamanho do degrau. Então nesse step size aqui o que eu vou fazer é o seguinte: eu vou aumentar a escala dele em x para 2, para ele ficar até aqui o final, tá? A escala em y, aqui é o z na verdade, tá? Então a escala em y, bota aqui no z, e a escala em x, 0,5. Então aqui, ó, ele vai ficar na metade entre o 0 e 1, tá? E 2 para cá. E de altura eu também vou querer um valor menor, 0,2, de repente, para esse degrau ficar aqui certinho, tá? Então está aqui o nosso degrau sendo feito proceduralmente. Então, o que é que eu vou fazer agora com esse degrau? O que eu vou fazer agora é adicionar um node de for each, tá? Então eu vou adicionar aqui o for each primitive. Na verdade eu vou usar o for each connected piece, tá? E vou conectar ele aqui. E aqui dentro desse connected piece, você vai ver aqui que eu tenho um, né? Um único degrau. Eu vou fazer o seguinte, ó, deixa eu comprimir aqui um pouco mais esse gráfico. Eu vou fazer o seguinte, eu vou adicionar primeiro, vou fazer uma aleatoriedade nele aqui para ele ficar mais interessante, tá? Então primeiro eu vou adicionar um node de subdivide para subdividir esse degrau. Só que eu não quero que ele subdivida esmufando, tá? Então eu quero usar o bilinear só para ele subdividir dessa forma. E vou botar aqui um pouco mais de resolução, acho que 2 está bom, tá? Depois eu vou usar um node de group. E esse grupo eu vou chamar de hard edges, tá? Então aqui dentro eu vou botar $OS para ele puxar o nome do node lá de fora. Tem que ser maiúsculo, tá, gente? $OS. E aqui sim eu boto hard edges. Pronto, agora foi. Hard edges, ok. E nesse node aqui eu vou selecionar não o base group e sim as edges e mudar aqui do grupo de primitiva para edges. E habilitar um ângulo mínimo de 20 para a gente pegar só as edges que tem muita diferença de angulação, tá? Então, para marcar aqui o bound box das edges dessa malha.
Agora eu vou fazer o quê? Eu vou adicionar um node de atributos, só que vai ser o attribute randomize. E esse node de attribute randomize, eu vou chamar ele de bevel, tá? E vou criar aqui um atributo de bevel, chamar ele aqui esse atributo de bevel também. Só que eu não quero ele com três dimensões, só quero com uma. Então esses valores aqui para mim não interessam, só me interessa o dessa primeira coluna aqui, né, o 0 e 1. E aqui eu vou botar 0.2 e 1. Aliás, eu vou botar. Peraí, aqui é 0. Aqui eu vou botar 0.5 e aqui embaixo 1.5. Tá? O que é que eu vou fazer com esse bevel agora? Eu vou adicionar um node de fato de polybevel e vou utilizar esse atributo de bevel para fazer o seguinte. Então, vou adicionar aqui o polybevel. E esse polybevel eu vou usar aqui o noScaling para scale by attribute e vou utilizar o atributo bevel, tá? Deixa eu deletar aqui, ok? E agora dá uma distância aqui de bevel na minha malha. Só que o que é que eu quero que aconteça aqui, só para vocês verem. Talvez eu esteja com muita subdivisão, deixa eu descer para uma só. Acho que aqui tá bacana. O que é que eu quero que vocês entendam? Que eu vou ter que utilizar o grupo hard edges, tá? Então, vou utilizar aqui o grupo. Cadê ele? Hard edges aqui no bevel, porque ele não foi. Aqui, pronto, hard edges. E o que é que eu vou fazer com esse grupo de hard edges? Aqui vocês já vão ver o seguinte, ó, que com esse valor aqui aumentando, deixa eu aumentar ele aqui um pouquinho. Os bevels, eles estão sendo feitos de forma diferente, por exemplo, aqui no meio tá. É porque tá difícil de ver porque tá com pouca subdivisão. Eu acho que eu ia precisar mesmo de uma a mais aqui. Pronto, aqui fica mais fácil de ver. Tem uns lugares que o bevel tá bem curtinho, tá vendo? Outros maiores, outros curtinhos, aqui maior, tá vendo? E por aí vai. Isso aqui adiciona uma certa irregularidade à superfície para não ficar tudo muito simétrico, tá? Então ele vai fazer essa questão de deixar aleatório. Só que o que é que eu vou fazer agora? Antes aqui do subdivide, deixa eu puxar esse gráfico para baixo, eu vou adicionar um node de copy, tá? Então vou botar aqui um node de copy stamp, vou colar ele aqui. E esse node de copy stamp, o que é que ele vai fazer para mim? Só para mostrar para vocês. Então aqui o for each, deixa eu comprimir de novo meu gráfico. O for each ele está dizendo que ele só encontrou uma geometria conectada, tá? Que é essa peça aqui única. Mas à medida que eu aumentar aqui o número de cópias do meu objeto, você vê ali que ele dá uma tremeliquinha aqui, porque está objeto sobre objeto. Você vai ver que aqui ele vai pegar mais objetos. Ó. Deixa eu clicar aqui para ele atualizar. Porque ele não atualizou. Talvez porque. Deixa eu ver. Ah, tá. Ele vai continuar com um mesmo. Mas a questão é a seguinte, ele criou as cópias aqui dentro, tanto é que eu posso clicar aqui e eu vou ver aqui, eu tenho 2.280 primitivas, tá? Que são o total de faces. Mas se eu diminuir isso aqui para 1, por exemplo, deixar só 1, acho que aqui vai chegar menos primitivas, tá vendo? 152 primitivas. É porque ele passa só uma vez e o copy já está gerando o valor múltiplo, tá? Deixa eu ver se eu botar o copy aqui do lado de fora. Ele vai gerar a mesma coisa, só que ele vai passar a contar cada primitiva, quer ver? Se eu gerar aqui agora no copy 10 cópias, aí ele já falou aqui, ó, 10 peças que ele pegou. Só que qual é a diferença, ó? Que eu quero que vocês percebam o seguinte, que se eu deixo o copy aqui dentro, fora do meu for each, o que é que ele vai fazer? Ele vai gerar a mesma geometria, ele vai aplicar os bevels que eu pedi, só que ele está aplicando o mesmo para todas as peças. Você vê que essa parte de baixo sempre faz esse Mzinho aqui, ó, para cima e para baixo, para cima e para baixo, tá vendo? E todos são iguais, ó. Então, quando eu boto o copy aqui dentro, o que é que ele vai fazer? Ele vai gerar vai passar uma vez só através do copy, gerar as cópias, mas ele vai aplicar os atributos diferentes para cada peça que está conectada. Então, você vê aqui, ó, que não está igual o formato dos polígonos, tá vendo? Tem um que tá retinho, tem um que tá inclinadinho, tem um que faz uma pontinha para cima e por aí vai, tá vendo? Então as peças agora estão mais randomizadas, tá? Só que eu não quero que esse copy
ele gere esse valor aqui de translate para cima, de 0,4 para cada peça. Eu quero que cada degrauzinho acabe exatamente em cima um do outro, tá? Então esse parâmetro aqui, ele vai ter que ser o parâmetro que define a altura da minha peça, né? Que é o qual está aqui no meu step size, o scale da peça. Então vou copiar esse parâmetro 0,2 e vou colar esse parâmetro aqui no translate y do meu copy, tá? E aí ele gerou para mim as peças empilhadinhas, tá? Só que o que é que eu preciso fazer? Isso é a única coisa que eu preciso fazer? Não, não é a única coisa que eu preciso fazer. Eu vou ter que também definir o seguinte, que eu quero que esse número de cópias seja rotacionado aqui em torno desse ponto, tá? Então, por exemplo, se eu botar aqui no rotate um valor qualquer como 15 graus, cada escada vai rodar 15 graus, tá vendo? Cada degrau vai rodar 15 graus. Só que eu não quero botar um valor fixo, né? Eu quero definir isso proceduralmente, tá? Então, qual é uma boa maneira de eu definir isso aqui proceduralmente? Eu posso usar um código aqui que tem no Houdini, que é o $CY, tá? Que é o número da cópia. Então, o que é que esse $CY vai fazer? Ele vai girar cada cópia no número que ela tem. Então, por exemplo, a primeira cópia gira 1 grau, a segunda 2 graus, a terceira 3 graus, a quarta 4 graus, a quinta 5 graus, assim sucessivamente até a última cópia, tá? Que vai gerar uma quantidade cumulativa disso aqui, tá? Cumulativa. Tanto é que se eu desabilitar aqui o transform cumulative, ele não vai criar ali para cima, tá vendo? Ele só botou aqui uma do lado da outra. Eu poderia pegar esse valor, por exemplo, e botar aqui vezes 5. E aí o que ele ia fazer? Cada valor seria rotacionado por 5. Então a primitiva 1 ia ser 1 vezes 5, 5. 2 vezes 5, 10. 3 vezes 5, 15. Tá vendo? E assim sucessivamente. Até eu chegar na nona, que é 45. Tá? 5 vezes 9. E por aí vai. Então vou habilitar aqui o meu transform cumulativo. E vou fazer o seguinte, ó. Eu vou mudar essa equação aqui de CY para NCY, né? Que é o número de cópias e não o número da cópia, tá? É diferente. Então, com o NCY, o que é que acontece? Ele vai rotacionar aqui de acordo com o número de cópias. Como o número de cópias são 10, ele está rotacionando aqui de 10 em 10 graus. E como tem 9 peças, tá? A gente tem 9 peças aqui. Ele vai fazer 90 graus certinho, tá? Então ele está saindo daqui fazendo 90 graus para esse outro eixo daqui de cá. Então, vamos lá. Só que a gente consegue deixar isso ainda mais procedural. Como é que a gente faz para deixar isso aqui ainda mais procedural? A gente vai ter que adicionar um número de cópias variáveis. Então esse valor de 10 aqui, ele vai ter que ser procedural também. E a rotação, tanto a rotação quanto a translação aqui do modelo, dessas tábuas, né? Dessas escadas, né? Tem um nome para isso, eu esqueci agora. Eu chamei de step, né? Mas enfim, deixa eu organizar aqui. Pronto. Então, para cada um dessas tabuazinhas, a gente vai ter que também gerar links com o número de cópias. Cadê o copy? Links com o número de cópias e também a translação e a rotação, tá? Então, eu vou mudar aqui essa equação e vou fazer o seguinte, ó. Se eu quiser que esse número de cópias aqui ele acabe em 180 graus ao invés de 90 graus, tá? Se eu quisesse que ele desse uma volta aqui e parasse de frente para essa outra linha, eu poderia pegar aqui 180, que são 180 graus, e dividir pelo número de cópias. E ele faria o quê? Ele reorganizaria essa quantidade de cópias em 180 graus, ó. Vou botar aqui e você vai ver. Então ele botou aqui, ó, 180 graus, tá? E botou essa quantidade de cópias aqui. Se eu aumentar essa quantidade de cópias, você vai ver que ele continua aumentando, mas o número de cópias agora está definindo a altura também, tá? Então, quanto mais cópia eu boto, mais ele vai crescendo, porque ele tem que adicionar mais cópias aqui nesse meio, tá? Só que o que que acontece? Eu quero, isso é uma coisa boa, eu quero que o número de cópias esteja diretamente relacionado com a minha altura, mas eu não quero que seja dessa forma, tá? Então, qual é a forma que eu vou fazer? Eu vou criar aqui uma linha, uma line. Essa linha aqui eu vou chamar de coluna. E essa coluna eu vou fazer o seguinte com ela, ó. Ela tá aqui com o tamanho 1, eu vou botar o tamanho dela de 10 e vou botar aqui
10 pontos também, 10 não, vou botar 100 pontos de resolução. Então você vai ver que minha linha aqui vai ficar com bastante ponto, tá vendo? Então eu vou copiar esse parâmetro aqui de tamanho da linha, copiar o parâmetro, cadê? E aqui na minha cópia, eu vou colar esse parâmetro nesse lugar do translate aqui, ou no translate não, desculpa gente, aqui na cópia, tá? Então eu vou colar aqui paste relative reference e eu vou dizer o seguinte, ó, eu quero que o número de degraus Eu quero que o número de degraus seja o comprimento da linha vezes um valor. Por exemplo, vezes 10. Então, o que é que vai acontecer? Vamos ver aqui. O que é que vai acontecer? Vai acontecer o seguinte, ó. Deixa eu desabilitar os pontos. Ó, ficou bem grandão. Mas eu vou fazer o seguinte, ó. Se minha linha tiver o tamanho de 1, o que acontece aqui é que eu vou ter 10 degraus, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. E à medida que eu for subindo aqui o tamanho da minha linha, ele vai crescendo os degraus. Por quê? Porque agora a minha cópia, ela está levando em consideração, tá vendo que o valor está bem próximo, antes estava 20, agora está 21. Porque ela está levando em consideração o comprimento da minha linha, tá? Eu posso mudar isso aqui, por exemplo, para dar um loop completo. Se eu quiser que ele faça uma volta completa, eu posso botar aqui 360. E aí você vai ver que ele vai começar de um lado e acabar exatamente do outro lado. E aí eu posso fazer o que de novo? Vamos lá na minha coluna e vou começar a aumentar aqui o tamanho. E aí a gente vai ter esse esqueminha aqui, tá? Essa voltinha aqui da escada. Por quê? Porque ela está acabando aqui exatamente, se eu botar aqui no meio da tela, em 360 graus, tá vendo? Ela começa aqui, faz a volta completa e para de novo aqui, tá? Então isso aí vai variar, a gente pode usar várias formas diferentes. Uma forma que eu acho interessante é a seguinte forma. Eu uso aqui o comprimento da linha também, mas por um valor menor aqui, por exemplo. Então deixa eu pegar aqui essa referência, vou copiar essa referência. E aqui no 360 eu vou fazer o seguinte, eu quero o comprimento da linha, que vai ser de 1 a 10, por exemplo, vezes um valor menor do que 360, para não ficar muito cheio, como 90, dividido pelo número de cópias. Então, o que é que isso vai fazer para mim? Ó? Com isso eu consigo, agora deixa eu mexer aqui no, na altura, eu consigo fazer o seguinte, ó. As linhas, elas agora estão, se eu botar uma unidade, ele vai fazer 90, se eu botar duas unidades, ele vai fazer 180, tá vendo? Então isso modulariza um pouco a questão do rearranjo aqui de cópias, tá? Então se eu botar 3, ele vai fazer 180, 270, tá? E por aí vai. 4, aí vai fazer 360, tá bom? Então pronto. Então isso aqui é o básico para a gente fazer a questão da rotação. Mas ainda tem aqui o translate, que a gente pode dar uma alterada. Então vou colar aqui também a mesma coisa da distância da minha linha. Só que eu vou dividir pelo número de cópias, tá? Deixa eu botar só a distância da linha primeiro. Quando eu botar só a distância da linha, como a linha está com 4 ali, deixa eu até diminuir aqui o tamanho para 1 dela, você vê que fica muito espaçado, tá vendo? Muito espaçado. Mas se eu dividir pelo número de cópias, esse espaçamento ele vai sumir, quer ver? Então se eu pegar esse valor aqui e dividir por número de cópias, NCY, tem que botar o dólar aqui na frente, o dólar ficou do lado contrário. Pronto. Aí agora o que é que aconteceu? Ela comprimiu a distância, tá? Só que eu posso botar uma sobra, né? Então eu posso pegar isso aqui e botar assim, por exemplo, mais 0.1. E aí ele vai ficar com o valor aqui. Se eu quiser um gapzinho um pouquinho maior, mais 0.15, para deixar as escadas com esse espaço aqui, tá vendo? Entre. Então, isso aqui também pode ser bastante útil, tá? Deixa eu aumentar aqui de novo o número pra gente ver. Ele continua tudo com espaçamento. Bem legal. Ó, subiu bastante aqui. Show de bola? Vamos lá, então. Então, o que é que eu vou fazer depois disso? Agora eu preciso adicionar alguns detalhes aqui na minha escada, tá? Quais são os detalhes que eu vou fazer? Deixa eu diminuir aqui o tamanho para 2. E vou fazer o seguinte, ó. Eu quero criar um pilar aqui no meio dessa escada. Porque assim, eu acho meio estranho essa coisa toda alinhadinha aqui, tá?
Eu queria algo que escondesse isso. Então, vou fazer um pilazinho aqui, meio estiloso pra gente. O pilazinho vai ser o seguinte: deixa eu botar em um aqui, pra não ficar tão grande. A gente vai botar aqui primeiro um node de sweep. E esse node de sweep eu vou conectar aqui com a minha linha. E vou usar aqui o round tube para botar ele aqui, tá? Então, se eu adicionar um merge aqui embaixo, eu já consigo ver os dois juntos. Então, sweep aqui e aqui, merge, ok. Só que o que é que acontece? Deixa eu dar uma olhada aqui. O meu comprimento da linha, deixa eu botar um pouquinho maior, não está acompanhando a minha escada, tá? Meu comprimento de linha não está acompanhando a minha escada e eu vou descobrir aqui o porquê em poucos segundos. Deixa eu dar uma olhada aqui. Deixa eu ver. Deixa eu aumentar logo aqui a coluna para 36, para ela ficar bem subdivididinha, bem redonda. Aumenta aqui o raio para 1. Sim. É basicamente isso que eu quero que aconteça, ó, tá vendo, gente? É isso aqui que eu quero que aconteça. Só que eu quero que isso aqui aconteça de uma forma que fique exatamente do tamanho aqui do tubo, tá? Então, eu acho que tem alguma coisa faltando aqui. Deixa eu checar. Deixa eu checar aqui. Ok. Só tô olhando aqui o arquivo de referência, viu, gente? Pra ver o que é que tá faltando. X, Y, Z, ok, ali também. Copy sem escala 1. CI, setor, ok. Deixa eu ver aqui se tá tudo certo. Sem. Distance. Tem alguma coisa errada aqui, gente. Eu não estou conseguindo identificar exatamente o que é. Deixa eu ver. Deixa eu apagar esse 0.15 aqui. Ah, pronto. Era aquele 0.15 que eu botei aqui, tá? Então eu vou ver uma outra forma da gente conseguir separar esses degraus aqui. Talvez o próprio tamanho do step, se eu diminuir ele aqui um pouquinho, pronto, também serve, tá? Só que aí eu preciso corrigir aqui o meu bevel para ele não ficar tão grande. Então eu posso diminuir aqui no global scale, será? Não, vou deixar aqui no global scale, vou diminuir aqui 0.1, não, 0.1, tem que ser 0.5 e 1. E o bevel mesmo, aqui, diminuir aqui um pouco essa distância, 0.2, 0.15, ok. Pronto, agora sim eu acho que vai estar certinho, ó, acabando exatamente em cima aqui do tubo, tá? Então agora tá bem certinho, só que eu posso fazer o seguinte também, ó. Eu posso pegar esse step size e posso adicionar o raio desse sweep aqui. Deixa eu copiar esse raio, vou copiar esse parâmetro, e aqui no base step eu vou colocar esse parâmetro aqui no step size, na verdade, no translate x. Então vou paste relative reference. Isso vai fazer o seguinte, ó, vai fazer com que minha escada ela comece bem no canto de fora da superfície, tá? Bem no cantinho aqui de fora da superfície do tubo. Só que ela deu um outro aspecto aqui, meio inclinado, que talvez não seja o que eu queira. Então deixa eu tirar esse valor daqui, zero, e botar aqui no Z só para ver se vai mudar alguma coisa. Pronto, no Z ficou melhor, tá? Porque aí ele está agora encaixando
mais com a lateral e menos com a quina, tá? Então, acho que aqui está bem satisfatório até agora. O que é que a gente vai fazer, então? Então, agora eu vou criar um perfil aqui mais interessante aqui para esse raio. Só que, na verdade, deixa eu até fazer uma coisa aqui, ó. Eu não vou querer usar esse raio, não. Eu vou querer fazer o seguinte, ó. Deixa eu apagar aqui só o raio, deixar o sweep. E vou mudar aqui a função de canal para bbox, que é bounding box. Bbox. E vou usar aqui o vírgula d underline zmax, que é o valor maior de z. Então você vê que o resultado, no final das contas, é o mesmo, tá? Porque ele está pegando o tamanho máximo em z. Só que a diferença é o seguinte, que quando eu tiver aqui e no meu sweep aqui, e eu mudar aqui a curva, por exemplo, se eu botar aqui no meio aqui mais centralizado, não foi, deixa eu ver o porquê não foi também, gente. Ele deveria estar pegando. Deixa eu mudar para mim. Ele deveria estar pegando a distância que tem dessa superfície, tá? Deixa eu ver como foi que eu fiz aqui no outro. Um segundinho, viu, gente? Deixa eu achar aqui. Se eu mudar aqui nesse. É, tá certo. Aqui tá certo, gente. Ele não tá pegando, tudo bem. Mas ele pode fazer o seguinte, ó. Deixa eu apagar esse valor aqui, deixar em zero mesmo. E com zero, ele continua funcionando lá daquele jeito. É porque aqui a diferença aqui vai ter o seguinte, ó. Vai ter lugares, como por exemplo aqui na base, que tem uma largura, né, que tá bem estreito. E aqui em cima, você vê que está mais largo, tá vendo? Ele está pegando já três espaços aqui, tá? Então, basicamente é para dar esse perfil mais organizado da coisa. Mas se, já que não funcionou, o que é que a gente pode fazer? Eu vou mudar o perfil aqui do meu sweep. Deixa eu deletar esse ponto do meio e mudar ele aqui para B-spline, dos dois lados. Em um lado aqui eu vou botar o valor de 0,5. No outro eu vou botar o valor de 0,5 também. Mas no meio eu vou botar um valor de 1. E aqui certinho no meio, 0,5. Pronto. Porque aí eu tenho esse formatinho aqui mais interessante, mais abaloado os dois lados, tá? E aqui eu posso fazer brincar, né? Posso fazer várias coisas mais interessantes ainda do que essa. Por exemplo, eu posso pegar aqui o sweep e posso usar aqui o twist para rotacionar essa superfície, ó, tá vendo? Então você vê agora que ela está mais inclinadinha. Sem o twist ela fica zerada assim, ó. Zero. Aqui. Vendo? Retinha. Então eu posso pegar, por exemplo, a distância, esse comprimento aqui de linha, e colar ele aqui no meu sweep, no full twist, paste relative reference, e dividir por um valor. Por exemplo, eu vou dividir por 3. Então sempre que eu mudar aqui minha distância de coluna, ele vai estar sempre mantendo esse formatinho com a mesma densidade, tá? Porque se eu não tivesse isso, deixa eu mostrar aqui para vocês sem isso. Se eu botasse aqui só o 3, o que aconteceria seria o seguinte, ó. Quando eu mudasse aqui a distância da minha coluna, você ia ver que ele ia começar a apertar muito os polígonos, tá? E aí não ia ficar tão legal. Com o sweep aqui, deixa eu ver se está fazendo diferença mesmo, gente. Só para não ter dor de cabeça. Dá um Ctrl Zzinho aqui.
com ele aqui, dividido por 3, se eu diminuir aqui a altura, ele comprime também, mas eu não sei se ele vai dar o efeito que eu quero. Deixa eu testar, né? Vou testar esse efeito aqui rapidinho. O efeito que eu quero é o seguinte: eu vou botar aqui um range, group by range. Esse group by range eu vou selecionar uma a cada dois, primitiva, tá? Então deixa eu botar aqui o nome detail. Detail column. Detalhe da coluna, tá? Aí eu vou dar agora um extrude. Poly extrude aqui. Esse poly extrude eu vou botar um valor bem pequenininho para não ficar muito alto. E bota aqui o grupo poly extrude. Oh, meu Deus. Aqui. Pronto, ok. Então deu um extrudezinho aqui, tá? Bem pequenininho. E o inset também. Só que aqui ficou muito grande, na verdade. É 0.01. 0.01 ficou muito pequeno também. 0.05. Vou testar. 0.025. Ok. E o inset eu vou botar 0.00. 0.01, deixa eu ver. 0.025 também. Não, tá muito. 0.02. 0.015. Pronto. Tá ok. Então aqui já tem um detalhezinho bem bacaninha, né? Fez uma ideia bem bacaninha aqui. Mas ainda não é o que a gente precisa, né? Deixa eu dar um. Eu não preciso dar output back aqui, não. Vamos fechar aqui dentro. Tá. Eu vou dar só um soft and normals aqui embaixo. Para suavizar aqui, olha que lindo que ficou, bem legal. Então, agora sim, eu vou testar. Se eu descer aqui minha coluna, o valor, você vê que ele vai mantendo aqui o mesmo padrão, né? Como se estivesse com a mesma distância. Tem uma hora que ele para, né? Completamente de funcionar, mas também não fica feio, fica legal. Mas ele funciona bem legal aqui, tá vendo? Bem legal. Se eu deixasse ele sem aquilo, agora deixa eu testar a hora da verdade aqui, dar um Ctrl X aqui. Se eu deixasse ele só com o valor fixo, olha como ele já distorceu um pouquinho aqui, tá? Então, quando eu fosse aumentando, ele ia melhorando, mas ele não ia mantendo a proporção. Ele ia esticando cada vez mais e deixando. Continua bonito, né? Mas não é o que eu queria, né? Eu queria que as duas coisas fossem proporcionais, tá? Então, quando eu desço muito aqui, você vê que ele gera esse ruído estranho, tá vendo? Que eu não quero que aconteça, tá? Então, por isso que eu botei aqui. Essa equaçãozinha aqui, o canal dividido por 3, para que ele mantenha sempre um valor proporcional às duas coisas, tá? Então vamos lá, volta aqui, altura 65, beleza. O que mais que a gente pode fazer? Aqui eu tenho que adicionar um polifill, né? Não custa nada. Policap, deixa eu ver. Para fechar as duas partes, a parte de cima e a parte de baixo. Então agora elas já estão fechadas aqui em cima e aqui embaixo. Só que eu quero o seguinte, ó. Eu quero mudar aqui para Triangle Fan e mudar aqui esse valor para 0.1, que aí essa parte de baixo e de cima vai ter um triângulozinho aqui, mas ele não vai ser muito alto, 0.05, tá? Só mesmo para a gente poder ter essa diferençazinha aqui. Isso aqui um pouco mais acima do que a superfície dessa tábua aqui, tá? Desse degrau. Só que aqui, deixa eu apertar aqui o wireframe. Aqui é bom eu botar um edge loop, só para reforçar a malha aqui em cima. Talvez esse valor pode ser um pouquinho maior mesmo, 0.1. Posso deixar só em cima também, posso adicionar um clip para cortar a parte lá de baixo. Então se eu adicionar esse clip aqui, a parte aqui de baixo vai sair, tá? Que também não vai ser visto, então tanto faz. E o que mais? Acho que tá ficando bem legal aqui já, viu? Tá ficando bacana. O que mais que eu posso fazer?
Eu posso adicionar um. Deixa eu ver se os bevels estão bem diferentes. Estão bem diferentes. Eu posso adicionar um corrimão, né? Para essa escada, né? Como é que eu adicionaria aqui um corrimão para essa escada? Eu vou adicionar uma nova linha. Aqui. Inclusive, eu vou só habilitar aqui e habilitar o template da minha linha. Porque eu quero o seguinte, ó, eu quero que a origem dessa minha linha seja a parte mais externa central aqui dessa tábua, tá? Então, o que é que eu vou fazer? Eu vou pegar essa origem e fazer o que a gente estava fazendo com o BB Box, né? Deixa eu ver se eu consigo achar o BB Box pronto aqui em algum lugar. Não. Então, vou digitar mesmo. Não tem problema, não. Então, primeiro eu preciso fazer no X. Então, eu quero que ele esteja bem no centro do X, né? Então, no X a origem vai ser bbox, abro parênteses, abro aspas, digito o endereço do node do qual eu quero pegar o bounding box. No caso, o endereço vai ser o step size. Então, eu vou botar aqui ponto, ponto, barra, S, P, E, S, T, E, step. Ah, é porque é captive, é case sensitive. Então aqui, step size. Pronto. E vou botar aqui o vírgula d underline x max. X max não, x size. Desculpa. Porque ele vai pegar o tamanho de x, tá? Então ele foi para outra ponta, tá vendo? Só que eu não quero o tamanho de x completo. Eu quero isso aí dividido por 2, para ele ficar no meio. Então ele está agora aqui no meio. A mesma coisa eu vou fazer para o Y. Ctrl-C. Aqui. Para o Y, não, para o Z. Só que aqui eu vou usar o Z-Size. E ele vai também ficar no meio do Z, tá? Só que o do Z eu não preciso usar 2. Eu posso usar um valor menor. Deixa eu ver, 20. Maior. 20 não, é menor mesmo. Barra 0,5. Não, foi muito para longe. Barra 0,95. Não, ainda está muito. Tá, dividido por 1,1. Ok, pronto. 1,1 está ok. Então, dividido por 1,1, ele vai ficar um pouquinho menor aqui do que. Se a gente quiser, a gente também pode não dividir, ó. Posso botar aqui menos 0,1. Tá vendo? Aí dá quase no mesmo. Eu posso aumentar esse valor aqui, ó, 0,2. Tá vendo? Só que dividindo eu acho melhor, porque com o número dividindo ele sempre vai ter uma porcentagem do tamanho da peça. Então, se eu botar menos 0,2, ele vai estar sempre 0,2 de cá, né? Não em relação ao tamanho da peça inteira. Então, barra 1,1. Ok. E o Y é o mais fácil, né? O Y é só eu pegar aqui e ao invés de usar o X size ou Z size, eu vou usar o Y max. Porque ele vai pegar o valor máximo de Y, né? Ou seja, o valor máximo de Y é a superfície dessa primitiva aqui. Então a linha vai começar exatamente aqui a partir da superfície dessa primitiva. Então agora, eu posso copiar tudo isso aqui dentro do meu for each, tá? Para ele gerar essa linha aqui em todos os degraus. Só que antes de eu fazer isso, eu vou adicionar uma espessura, né, para essa linha, porque senão não adianta, né? Fica sem graça. Então, essa espessura eu vou fazer da seguinte forma. Eu vou, na verdade, eu vou primeiro copiar esse node aqui, eu vou criar aqui, ó, action Create Reference Copy. Então eu vou criar essa referência aqui. E ele vai estar ligado aqui. Então isso por si só vai fazer com que ele já tenha a linha em todas as os degraus, tá? Só que antes disso, eu quero isolar alguns pontos aqui dessa linha. Essa linha está com dois pontos, está com dois pontos. Como é que eu vou fazer para isolar esses pontos dessa linha? Você vai entender o porquê. Primeiro eu vou isolar o topo, tá? Então eu vou pegar aqui um Group by Range.
Deixa eu visualizar só aqui o grupo. Só a linha, só o grupo. Pronto. Deixa eu voltar lá para a linha. O grupo está como primitiva, eu quero como pontos. Ele está selecionando os dois pontos, eu não quero os dois pontos. Eu quero que ele selecione só o ponto de cima. Então eu vou botar aqui o start em 1 e o end em 0. Tá? Então ele selecionou só o ponto de cima aqui. Esse grupo aqui eu vou chamar de top, tá? Que são os pontos do topo. O que é que eu vou fazer depois do grupo? Eu vou criar um outro grupo, só que não vai ser um grupo by range, vai ser só um grupo normal. E esse outro grupo eu vou chamar ele de linha. Linha não, é pilar, que é o pilar. E esse grupo, ele vai ser só essa primitiva, tá? Esse grupo vai ser só essa primitiva. Então, aqui eu já adicionei as minhas linhas no meu degrau e eu posso agora finalmente fazer o seguinte, ó, eu posso juntar isso aqui com isso aqui. E aí a gente vai ter esse detalhezinho aqui, por enquanto, tá? Só que o que é que eu vou fazer agora? Agora eu vou pegar e vou dividir aqui alguns grupos diferentes, excluir algumas partes de geometria, na verdade, para trabalhar individualmente sobre elas, tá? Então, quais são essas partes? Por exemplo, eu vou pegar aqui, deixa eu desligar essa coluna central aqui do meio. Eu vou pegar aqui com esses dois, deixa eu apagar isso aqui de baixo. Vou fazer o seguinte, ó, eu vou adicionar aqui um blast e esse blast eu vou separar em dois tipos. O primeiro é o seguinte. Primeiro eu vou selecionar, vou botar aqui degraus e vou dizer que é o pillar. Degrau não, vou botar aqui pillars. E outro blast, vou copiar aqui pro lado e vou botar degraus. E o degraus vai ser o pila. Pronto. Ok. Deixa eu ver de onde ele está pegando esse pilar. É desse grupo aqui. Desse grupo aqui. Deixa eu ver como eu botei aqui. Line. Certo. Deixa eu ver. Tá certo. Aqui eu vou chamar de pillars e aqui degraus. Tá certo. Pronto. Então isso aqui eu vou passar para cá, isso aqui eu vou passar para cá para organizar melhor, tá? Só que aqui o que é que acontece? Nesse degraus aqui, a gente vai ter que fazer o seguinte, ó. Deixa eu conectar aqui um novo merge aqui embaixo, porque esse vai ser o merge geral. Eu posso conectar esse primeiro aqui, esse segundo aqui, esse terceiro aqui. Ok. Pronto, ok. Só que vamos lá. No pillars primeiro, não vou fazer no degrau primeiro, que não tem muita coisa para fazer nele, mas no pillars primeiro, o que é que eu vou fazer? Eu vou adicionar uma. Deixa eu ver. Sample suite. Ok, tá. O primeiro eu vou fazer o seguinte, ó. Eu vou pegar aqui e adicionar um resample para que essas geometrias aqui elas passem a ter mais ponto agora, tá? Então aqui, resample aqui, pronto. Eu vou botar aqui 10 segmentos. Então essas geometrias têm mais pontos. Agora eu vou fazer o seguinte, eu vou adicionar um outro sweep. Porque eu quero um profile mais interessante para isso. Vou adicionar isso aqui e vou adicionar alguns pontos aqui, ó. Na verdade, esse aqui eu vou botar 1, 0,5. Opa. Ok. E vou adicionar mais dois pontos aqui, um aqui, um aqui. Só que todos esses pontos aqui, ó, gente, eles vão ser B-spline, tá? Então vou selecionar todos aqui, B-spline. E esses dois aqui eu vou botar esse e esse, eu vou botar
um valor um pouquinho menor, 0,25. Pronto. E aqui, nesse daqui, 0,75. E nesse de cá, 0,25. Pronto. E o valor também, 0,25. Certinho? Certinho. Então, quando eu ligar aqui o meu sweep, ele vai dar o erro, eu vou ter que botar aqui o round tub. E aí eu tenho esse formatinho aqui, ó, tá vendo? Que ele tá seguindo esse padrão aqui, tá vendo? Então, ele gerou aqui pra mim esse formato. Bem legal. Então, vamos lá. Com esse formatinho aqui bem legal, eu posso. Deixa eu ligar tudo pra gente ver como é que vai ficar. Tá interessante, mas ainda assim tá muito muito grande. Eu também posso ajustar aqui o tamanho desse step. Acho que 0,5 tá muito. 0,25? Não. 0,75? Não. 0,55? Tá muito também. 0,35. Ok. 0,35. Aí ele pega aqui certinho e ainda tem um espacinho entre os degraus. Só que está muito grande ainda, né? Então, nesse segundo sweep aqui, eu vou diminuir aqui, deixa eu aumentar a resolução para 36, para ficar bem redondinho, e diminuir aqui o raio para 0,05. Oh, meu Deus. Pronto. Ok. 0,05. Deixa eu desabilitar a visão de pontos. E aí eu tenho aqui meus pilarezinhos, né? Só que ainda aqui desse grupo aqui, eu ainda posso selecionar só o topo deles. Deixa eu ver aqui se eu consigo selecionar só o topo deles. Eu vou pegar aqui de novo recuperar esse grupo aqui que ele vai ser atualizado para mim. Então, se eu botar aqui Blast, vou botar aqui um Blast e vou chamar aqui de Top On. Então eu vou deletar tudo que não está selecionado e vou dizer aqui o grupo Top. Deixa eu botar aqui grupo Top. Deixa eu ver se é isso mesmo. Pronto, é. Tá certo. Então, esse grupo top eu posso adicionar agora um Edge. E aí, o que é que ele vai fazer para mim? Ele vai conectar todos esses pontos e fazer o meu corrimão, ó. Então, quando eu botar aqui o Edge, Polygons by Group, All Points, ligar, pronto, ele conecta para mim, fez o meu corrimão. E eu posso usar um outro sweep aqui. Só que, para não ficar tão repetido, usar vários sweeps, eu vou usar um Polywire mesmo, tá? Porque eu não quero fazer nenhum tipo de perfil como a gente fez com o pilar central e com os pilares dos degraus. Então tenho aqui o meu poly sweep, o meu polywire, e vou aumentar aqui o número de divisões dele, 36, para ficar bem redondinho. Deixa eu ligar ele aqui no meu merge para a gente ver como é que vai ficar. Tirar os pontos, ok. Tá ficando bem interessante também. Aliás, se eu quiser, eu posso. Deixa eu fazer uma coisa aqui. Eu vou usar o sweep mesmo, porque eu quero fazer o seguinte, ó. Com esse sweep aqui, eu quero. Bota aqui round tub. Eu quero diminuir aqui. Vou aumentar aqui um pouco mais as colunas. Eu quero diminuir o raio um pouquinho só. Deixa eu ver se vai estar. Não tá vazando, tá ok. Diminuir o raio um pouquinho só, e aqui no final, aqui nesse final, eu quero adicionar o Endcap Grid e aumentar aqui o tamanho do Endcap aqui, tá? Só que esse tamanho aqui eu vou ter que fazer o seguinte, eu vou ter que dar um transform. Transform aqui e selecionar o grupo Endcaps. E nesse transforme de repente aqui, opa, puxar. Deixa eu ver aqui. Não. Não. Não.
É, aqui eu acho que bugou minha cabecinha. Mas a gente pode fazer o seguinte, ó. Deixa eu deletar esse transform e aqui no ajuste do sweep, desse sweep eu posso diminuir esses valores aqui da borda. 0,75 e aqui 0,75 também. Ele vai ficar um pouquinho menor aqui na borda. E dá pra gente ver também. Então, é uma forma de fazer. Deixa eu tirar aqui o Shift W pra gente ver como é que tá ficando. O Shade. Deixa eu botar um Soft Normals novamente. Ok. Pronto. Bem legalzinho aqui. Deixa eu ver se tá faltando mais alguma coisa que eu possa fazer. Ah! A gente pode botar aqui aqueles vidros que tem nas escadas, né? E já tá pronto isso basicamente pra gente, porque a gente tem aqui esse grupo Pillar, né? Então deixa eu copiar esse grupo Pillar aqui. Ok. Deixa eu ver ele. É isso mesmo. Pronto. Só que dessa vez eu vou fazer o seguinte, ó, eu vou usar um skin. Porque o skin ele vai gerar aquelas primitivas para mim aqui, ó. E eu posso depois inclusive usar um extrude para que eu não fique vendo a parte interna das normais aqui. Conectar ele aqui, ok. Esse extrude vai ser um valor bem pequenininho. Opa. E vou output back para fechar aqui essa parte. Então, quando eu ligar tudo aqui e conectar. Deixa eu tirar isso aqui. Conectar esses três nodes aqui. Pronto. Só que aqui a gente pode fazer o seguinte ainda, ó. Eu posso adicionar aqui. Deixa eu puxar isso aqui um pouquinho mais para baixo. Eu posso adicionar aqui um carve. E esse carve nessas linhas, o que é que ele vai fazer? Aquilo que a gente já sabe, né? Diminuir os dois eixos. Então vou habilitar os dois aqui, copiar o primeiro e colar aqui no segundo. E diminuir um menos esse canal do primeiro. E aí eu tenho essa parte aqui do meio. O extrude ficou muito forte ainda. Vou deixar diminuir ainda mais o valor, 0,01. Ok. E eu vou também. Qual é o problema? Feedback. Tem um problema aqui, ó. Tá, tem algum probleminha ali, mas eu não estou identificando qual é. Mas o que é que a gente vai fazer? Deixa eu ver se é adicionando o Vertex Normal. Não. Deixa eu deletar isso aqui. Ah, era o Soft Normals. Tá? Era o Soft Normals. O que foi que aconteceu aqui, gente? Ó, deu um bug aqui, ó. No meu Houdini aqui. Deixa eu ver se eu duplicando essa tela aqui ele sai. Pronto. Então vamos lá. Esse carve aqui agora, ó, a gente pode pegar esse valor aqui e aumentar, ó, aumentar e diminuir, tá vendo? Para gerar uma coisa mais interessante também aqui pra gente, tá? Então, super, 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 super bacana. E agora tudo está sendo controlado graças à altura dessa coluna do meio aqui, ó. Então, a qualquer momento eu posso vir aqui, deixa eu só botar esse valor redondo, que eu gosto dos valores redondos. Eu posso pegar só o valor dessa coluna aqui, e quanto mais eu for aumentando, mais ele vai criando para mim, ó. Vou diminuir, ele vai descendo para mim, tá vendo? Então, essa é uma escada 100% procedural. Ela vai sendo criada aqui a partir dos parâmetros. Só que isso não é a melhor parte, né? A melhor parte é o finalzinho da aula agora, que é como é que a gente faz HDA, né? O Houdini Digital Asset. Se a gente quisesse, a gente também podia, gente, botar uma esfera aqui embaixo. Deixa eu botar rapidinho essa esfera aqui embaixo. Só pra fazer uma coisa diferente. Eu vou pegar aqui mais um Blast do top. Só que agora eu vou fazer o seguinte, ó. Eu vou manter só os pontos de baixo.
Deixa eu ver porque ele tá pegando aquele Pillar Rooftop. Ele tá pegando que tá vindo de cá também. Por quê? Deixa eu vir um Edge. Acho que aqui ele vai manter muitos pontos. É, tá mantendo muitos pontos. Não é isso que eu queria. Deixa eu analisar aqui qual é o problema. Ah, o problema tá aqui, ó. O problema é que eu tenho que pegar daqui pra cá. Ok. E aqui eu posso botar ou top ou não top, tá vendo? Você vê que os pontinhos eles mudam aqui de posição. Então aqui ele tá como não top, são os pontos de baixo. Se eu tiro, ele tá os pontos de cima. Eu não tenho certeza exatamente agora quais são, mas eu posso ver. Pronto, esses aqui são de baixo, tá vendo? Então nesse ponto de baixo aqui eu posso fazer o quê, ó? Eu posso dar um copy to points. Copy to points. E nesse copy to points eu vou copiar uma esfera com clip. Que eu só quero metade da esfera, tá? Então, deixa eu organizar isso aqui um pouquinho melhor, gente, que ficou apertado aqui. Esse aqui e esse aqui. Então eu tenho aqui minha esfera. Deixa eu subir isso aqui também porque ficou apertado. Então eu posso pegar aqui, ó, minha esfera. Deixa eu ver a esfera. Ok, clipe. Essa esfera tem que ser um polígono. Vou usar um polígono mesh para ficar redondinha certinha. Copy to points. Esse tamanho do copy to points aqui da esfera eu vou ter que mudar. Uniform scale, então vou botar 0.1. Ok. E posso conectar ele aqui no final do meu merge. Deixa eu tirar os pontinhos. Já foi, tá vendo? Consegui botar ela aqui. Só que aqui eu acho que ainda pode ser um pouquinho menor. 0.075. Ok. 0.075 ficou bom. E só por desencargo de consciência mudar esse copy to points aqui para a direção certa que ele está. Deixa eu tirar a conexão dele e conectar ele aqui por último. Então, se ele está por último, para cima. Ok. Pronto. Só para reorganizar. Então, tá aqui, né? A modelagem está toda pronta. O que falta agora é a gente exportar os parâmetros. Como é que eu faço para exportar esses parâmetros? É super simples. Então, a primeira coisa que eu vou fazer, deixa eu só desabilitar isso aqui e usar aqui, deixa eu ver o que ele está dando de erro. Bevel Class, tá? Vou dar um clean para limpar os atributos que estão diferentes. Clean e vou remover aqui grupos e atributos. Pronto. Agora ele está vazio. E agora o Normals. Soften. Ok. Pronto. Já foi. Agora Shift W. E aí a gente está vendo aqui bem bonitinha a nossa escadinha, né? Então vamos lá. Já estou com o meu gráfico finalizado aqui. O que é que eu vou fazer agora? Eu vou simplesmente voltar aqui no meu container de geometria. E nesse container de geometria eu vou clicar com o botão direito e dizer aqui, ó, Create Digital Asset. Então vou criar um asset digital, já está aqui como bolinho, staircase, bolinho é meu apelido, para quem não sabe. E o operator label staircase. Você pode nomear esses dois nomes, tá?
escolher os nomes. Aqui eu normalmente uso capitalized, né, com caixa alta, e aqui você bota da forma que ele sugerir aqui. Aqui ele está dizendo o endereço onde ele vai salvar, então esse HDA vai ficar salvo lá nos seus documentos, na pasta do Houdini, dentro de uma pasta chamada OTLs, que era como chamava o HDA antigamente, tá? E você vai aceitar e ele vai criar esse node já para você lá no, na pasta que a gente falou agora. Só que aqui ele pergunta, você quer destruir os parâmetros? E o ideal é você apertar aqui para destruir todos os parâmetros que o HDA vai vir para ele ficar zerado desde o início, tá? Então vou destruir aqui os parâmetros. E ele abriu essa tela para a gente que chama aqui de Type Property, tá? Essa janela aqui de Type Property tem uma aba chamada Parâmetros, tá? E essa aba de parâmetros vai ter aqui esses parâmetros que a gente não vai usar, tá? Então eu vou selecionar todos esses parâmetros aqui que a gente não vai usar e vou clicar em invisível para ele sumir daqui. E vou aceitar. Ok, pronto. Então, quando eu seleciono esse meu digital asset aqui agora ele é um digital asset, você vê que a janela aqui de propriedades dele está vazia, né? Então, eu posso, a partir das coisas que estão aqui dentro, escolher quais são os parâmetros que vão para a minha janela, tá? Então, quais são os parâmetros que eu vou querer? Muito simples, ó. Eu vou primeiro abrir minha janela do Type Properties. Vou vir aqui no parâmetros, deixa eu diminuir aqui só um pouquinho. Aumentar um pouquinho para cá. Vou entrar aqui no meu asset e o primeiro parâmetro que eu vou querer vai ser o comprimento da coluna. Então vou pegar esse parâmetro aqui, com o Ctrl Shift eu vou clicar nele com o botão do meio. Na verdade, só com o Shift. Não, deixa eu ver aqui. Tem um atalho para isso. Tô vendo aqui qual é o atalho, tá, gente? Ctrl o botão do meio, será? Tô tentando descobrir aqui qual é, viu, gente? Rapidinho. Será que é Alt? Não. Tá. Não descobri qual é o botão aqui agora. Depois eu lembro e falo para vocês em outra aula. Mas você pode fazer o seguinte, ó. Você pode arrastar esse parâmetro e botar aqui dentro do root. E aí você pode mudar aqui o nome do label do parâmetro. Então, por exemplo, eu vou botar aqui altura escada. Pronto. Ok. Altura escada. Agora eu vou pegar um outro parâmetro. Vamos dizer aqui, por exemplo, esses três aqui. Vou jogar aqui dentro. Então, esses três aqui eu vou chamar de tamanho degrau. Ok, tamanho degrau. Agora eu vou ver, deixa eu ver qual mais. Esse do perfil aqui, talvez. Vou pegar ele e arrastar para cá. Perfil, coluna. Perfil, coluna. Agora eu vou escolher, deixa eu ver qual mais. De repente aqui o twist está ligado lá na altura, então não posso mudar. Qual outro parâmetro que eu posso querer aqui? Talvez a altura do. Esse aqui vai chamar altura corrimão. Altura corrimão, que ele vai definir a altura das linhas. Deixa eu ver. A gente pode fazer o seguinte aqui, ó. Deixa eu puxar isso aqui para baixo. Eu vou adicionar aqui um switch. Switch e um null, tá? Então, o que é que eu vou fazer com esse switch com null? Primeiro eu vou conectar aqui. Deixa eu desconectar todas essas partes aqui. Deixa eu ver o que é que cada um é. Aqui são. Vou puxar isso aqui para outra tela rapidinho. Deixa eu aceitar. Deixa eu ver aqui quais são. Aqui são os degraus. Ok. Aqui são os vidros. Aqui
as hastes, aqui a base da haste e aqui o corrimão. Tá, então todos esses quatro aqui eu posso deletar a conexão, conectar todos eles aqui no merge separado. Vou conectar todos eles no merge. E aqui no switch eu vou conectar ou no merge ou no null e o switch nesse segundo merge aqui. Então o que é que isso vai me permitir? Isso vai permitir que eu ligue e desligue o meu corrimão. Então quando eu estiver aqui visualizando minha escada toda, deixa eu aumentar aqui a altura da minha coluna. Tá, para eu aumentar a altura da minha coluna agora, como ela está linkada do lado de fora, eu tenho que voltar aqui no OBJ e aumentar aqui a altura da coluna da escada para 10. E aí ele vai aumentar minha escada aqui para 10, tá? Só que aí aqui dentro, o que é que eu vou fazer? Aqui dentro eu vou pegar aqui o... Cadê ele? O switch. E vou mudar de zero. Você vê que ele tem uma linha que está pontilhada, que é o que ele não está usando, e a linha reta, que é o que ele está usando. Então ele está usando o input 0, que é o primeiro que está conectado. Se eu mudar para o input 1, ele vai desabilitar meu corrimão. Vou mudar aqui para o 1 e ele vai fazer uma escada sem corrimão. Tá vendo? Então você pode fazer isso separadamente, botar um switch para cada saída e ligar tudo no merge e criar os controladores de switch, tá? Eu estou fazendo aqui com um switch só para facilitar a questão, tá? Então, esse switch aqui eu posso pegar esse input, deixa eu voltar aqui do lado de fora e abrir o Type Properties. Eu posso pegar, voltar para dentro, pegar esse switch aqui, esse input e jogar para cá. E vou botar aqui o nome dele de ligar não, corrimão on barra off, on off, tá? Oh, saiu o nome, foi mal. Corrimão on off. Pronto. Aplicar. Aceitar. Então aqui do lado de fora eu vou ter aqui o corrimão on e off. Se eu botar 0, ele vai ligar. Se eu botar 1, ele vai desligar, tá vendo? Eu que escolho. Só que aqui, deixa eu voltar aqui pro Type Property. Eu posso fazer o seguinte aqui, na criação desse HDA. Aqui eu estou fazendo um exemplo rapidinho, tá, gente? Eu posso pegar esse corrimão aqui e mudar ele para tipo, ao invés de ser um integer, que vai ser uma lista de 0, 1, 2, 3, 4, eu posso usar aqui um toggle, né? O toggle vai ser o quê? Vai ser essa caixinha aqui, ó, que eu posso ligar e desligar, tá vendo? Então, quando ele estiver ligado é 1, quando ele estiver desligado é 0, tá vendo? Então, 1 e 0. Muito bom também. A gente pode, inclusive, definir separadores aqui. Então, eu posso criar aqui, por exemplo, uma pasta no root e posso botar aqui, ó, altura com altura e chamar isso aqui de alturas. Pronto, ok. Não foi? Alturas. Pronto. E aqui, deixa eu aplicar, você vai ver que ele vai virar um tab, tá vendo? Ele virou aqui um tab de alturas, tá vendo? Eu posso mudar aqui de tab para collapsible, por exemplo. Aí ele vai ficar aqui com esse maisinho aqui, ó, que eu posso clicar no mais e aumentar, tá vendo? Então são formas de organizar, ó. Eu normalmente uso aqui o tabs e eu utilizo várias abas aqui de tabs, né? Eu posso criar aqui também um separador, deixa eu achar aqui um separador. Separator, posso separar aqui, eu vou botar entre o corrimão e o alturas, vou aplicar, e aí você vê que ele criou essa linhazinha aqui, tá vendo? Corrimão on e off, eu posso pegar esse corrimão on e off aqui, botar aqui para cima e posso aqui dentro dele, deixa eu ver se tem alguma outra coisa que eu posso usar para ficar interessante também. Vou botar dois separadores aqui, um antes e um depois. Para ele ficar mais isoladinho, aplicar. Pronto, ele está aqui, corrimão on e off, tá vendo? Esse separador eu posso botar um nome também. Vou botar aqui, corrimão no separador. Aí aqui, ao invés de botar corrimão on e off, eu só vou botar on e off. On e off. E nesse segundo separador. Oh, meu Deus. On e off, ok? E nesse segundo separador aqui, eu vou botar degrau. E aqui eu vou botar dimensões.
aplicar. Então pronto, ele já botou aqui para mim, dimensões, on e off. Só que ele não apareceu o nome aqui do corrimão no separador. Mas não tem problema. Eu poderia botar ele, por exemplo, dentro de um folder. Esse on e off. E esse folder aqui, eu posso dizer que ele é do tipo simples. Aplicar. E aí ele vai ter aqui folder name, tá vendo? Pronto. Aí agora sim eu posso pegar aqui o nome de corrimão e botar aqui no folder name. Aplicar. Agora sim ele vai ficar aqui, tá vendo? Corrimão, on e off. Tá? Então, basicamente, por essa aula vai ser isso. Esse HDA, você viu onde ele salvou o arquivo? Ele salvou lá na pasta de documentos. Você pode pegar esse arquivo e levar para as outras engines, tá? Então dá uma olhada lá no site do Houdini, como é que faz esse processo, porque a aula já está bem estendida, quase 1 hora e 15 de aula já. E eu não vou poder mostrar isso hoje. Mas com certeza, quando a gente for fazendo mais assets para games, com certeza a gente vai fazer mais demonstrações direto dentro da engine, tá? Então, espero que vocês tenham gostado, tenham aprendido bastante. Dê like no vídeo, compartilha o vídeo para alguém que pode se interessar por esse conteúdo, se inscreve no canal, entra no grupo do WhatsApp, vê os vídeos que não viu ainda. Tem um vídeo, inclusive, lá no canal do Insight Z do Marcos, fantástico, que a gente falou sobre modelagem para games também. Eu estava fazendo um cutelo, a gente parou na metade e vai fazer uma outra live ainda falando mais sobre isso. Esse próprio exemplo da escada aqui era um exemplo que eu podia ter falado naquela live, mas não tinha me ocorrido ainda. Então resolvi fazer ele aqui mesmo pelo canal. Então se inscreve aí, gente, deixa o like. Não esquece de visitar o canal do brother, do Insight Z, do Wilson e do Marcos, tá? Que tem muito conteúdo bacana lá de Substance Painter, de ZBrush, de outras coisas que podem ser muito úteis aí no aprendizado do 3D. Então, galera, espero que vocês tenham gostado. Pratiquem. Bota isso tudo aqui em prática. Se tiver alguma dúvida, deixa aí nos comentários ou lá no grupo do WhatsApp também. Beleza? Falou, até mais.